CPI da cloroquina ou a CPI da pandemia? O que justificaria que na CPI da pandemia ou na CPI da coronavírus, instalada em desenvolvimento no Senado da República, a temática principal durante as primeiras audiências se concentrassem nas abordagens e questões sobre o uso da cloroquina? Logo no início da infestação pelo Covid-19, no continente americano, tanto Trump, nos Estados Unidos, quanto Bolsonaro, seu fiel seguidor na América do Sul, optaram pela propaganda destinada a convencer as pessoas e prevenir com um coquetel de medicamentos, incluindo a cloroquina. Houve os argumentos justos de que a criação da vacina contra o Covid estava obedecendo um ritmo frenético e, por isso, poderíamos ter problemas científicos na sua confiabilidade quanto à eficiência e eficácia. Isso, comparativamente com os tempos demorados para a produção de outras vacinas, tem lógica. Realmente, a produção das vacinas contra o Covid-19 foi uma rapidez extraordinária pelos avanços da ciência. Mas o mesmo argumento de ineficiência e ineficácia não poderia ser atribuído ao tal kit preventivo, incluindo a cloroquina? Mas preferiram os governantes optar pela cloroquina, mesmo sem a comprovação científica de sua adequação, de seu uso contra o Covid-19. Trata-se de medicamento adequado para combater determinadas doenças, mas não tendo qualquer relação com a prevenção contra o Covid-19. Está visto que o mesmo argumento contra as vacinas foi ignorado quanto à cloroquina e quanto ao tal do kit de prevenção. É óbvio que a prescrição inadequada de medicamentos tende a gerar efeitos colaterais, mas sem qualquer respaldo científico. Trump e Bolsonaro fizeram enormes gastos de dinheiro público para a produção do medicamento inadequado para combater erradamente a pandemia. Já começaram a aparecer os óbitos com causa definida como uso inadequado desses medicamentos, que funcionam como envenenamento. Assim é que repito, os mesmos argumentos usados contra a vacina não foram aplicados para a cloroquina. Bolsonaro e seus apoiadores trataram de produzir bilhões de comprimidos de drogas e fizeram campanha para convencer as pessoas a utilizar como tratamento precoce. No caso brasileiro, as Forças Armadas se prestaram a oferecer locais próprios para a produção da cloroquina. Não houve apenas a produção do medicamento, que no caso pode funcionar como envenenamento. Foram preparadas campanhas de divulgação para o uso da cloroquina. Cenas nas mídias mostraram Bolsonaro com caixa de cloroquina nas mãos, até mesmo oferecendo e sendo perseguido pela EMA, que é criada no pátio do Palácio do Planalto, da Alvorada, em Brasília. Essa postura assumiu política de governo. Os ministros de saúde, que já estamos no quarto, mas os três anteriores foram demitidos ou se demitiram por não aceitação da divulgação e defesa do uso do tal kit preventivo. Bolsonaro só conseguiu convencer o general Pazuello a partir e a servir de seu aliado. Ficou evidente que a divulgação indevida da cloroquina, sua aplicação indevida com dinheiro público para produzir cloroquina, enfim, o comportamento do presidente da República e de seus ministros contribuiu e muito para que a doença fosse disseminada, a ponto de gerar um número explosivo de contaminados e de óbitos, causados
pela doença. O que os setores progressistas alertavam é que o sistema de saúde do Brasil poderia entrar em colapso. E em diversos lugares do Brasil, a exemplo de Manaus, foram muitas as mortes ocasionadas por doentes que não receberam a atenção necessária, por absoluta falta de estrutura física e de pessoal, além da falta de condições para intubação, oxigênio, medicamentos que permitissem tais procedimentos. Ficou evidente que a opção pela produção e oferta de cloroquina fez parte de um projeto de governo alimentado fortemente pelo presidente da República. Com frequência, Bolsonaro se mostrou como um ideólogo para a contaminação da manada, ou seja, a contaminação do maior número de pessoas com o Covid-19 para que se obtivesse um efeito de defesa natural, um anticorpos, uma imbecilidade sem precedentes. Não é possível que as autoridades governamentais trabalhassem para que a doença atingisse o maior número de pessoas sem que o Brasil contasse com infraestrutura garantidora de atendimento para os doentes. Não é possível que o presidente da República e sua equipe não conhecessem os limites brasileiros dos serviços de saúde. Por isso é que se entende que Bolsonaro e sua equipe são responsáveis pelas quantidades incontroladas de sofrimentos e de óbitos. Uma carneficina generalizada. Uma equipe de governo que trabalhou para promover doença e morte. O Osmar Terra, lembram-se dele? Foi um político aliado dessa carnificina contra o povo brasileiro. Com esse desenho, fica expressa a importância que foi dada pelo governo federal, convencendo muitos governadores e prefeitos incautos e suas equipes a defenderem o uso da cloroquina como preventivo para a contração e, consequentemente, o combate ao Covid-19. Muitas são as pessoas que até hoje ainda defendem o uso da cloroquina para prevenir o Covid-19. Seguidores do Bolsonaro seguem suas recomendações. Há quem diga que tomou cloroquina como prevenção e não contraiu o Covid-19. Mas há quem não tomou cloroquina e nem tomou nenhuma outra droga e que não teve e não contraiu o Covid-19. Há muitas pessoas que não tomaram esses medicamentos e não ficaram contaminadas. E nem foram para UTIs. O Brasil é, e houve muitas pessoas que tomaram cloroquina, foram hospitalizadas, foram a óbito e tiveram efeitos colaterais do uso indevido do medicamento. Há atestados de pessoas da saúde, do pessoal da saúde, que informam o óbito ocasionado por efeitos colaterais do uso indevido de cloroquina e da ivermectina. Tudo isso justifica que nos primeiros momentos da CPI do genocídio, no Senado Federal, o assunto dos medicamentos indevidos e recomendados pelo presidente da República e sua equipe mereceram o tratamento preferencial. Outros temas entrarão nos debates. E esperamos que todos os responsáveis pela expansão da doença e do número estonteante de óbitos sejam todos apurados e devidamente punidos. O Brasil não pode ficar em mãos de gente tão inescrupulosa. Queremos o Brasil de volta nas mãos de nossa população. Muito obrigado, meus amigos, pela atenção e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.